aí, galera, aqui é o Hora Cartoon, trazendo pra vocês hoje as digníssimas curiosidades sobre o segundo episódio da quinta temporada, Multiplicação, que ainda um pouco mais simples que Revolução, tiveram muitas coisas e fatos sobre ele, com 44 curiosidades inúteis sobre Multiplicação. Então já deixa o like se você gosta desses vídeos e comenta alguma outra coisa curiosa que eu não tenha mencionado. Curiosidade 1. Como eu comentei pra vocês na review, essa é a primeira vez em muito tempo que Adrian Marinette tem a sua sequência de transformação mostrada no episódio, algo que aconteceu só uma vez na quarta temporada. Em Psicomédia, depois disso tivemos agora em Multiplicação, 23 episódios depois. Curiosidade 2. Os flashbacks lembrados por Alias são dos episódios Jogador, Rainha da Moda, depois Godzilla e por fim a Marionetista 2, e que teve a maior vergonha da vida da Marinette. Pelos fantasmas que Adrian vê, também conta flashbacks do episódio Risco. Curiosidade 3. Multiplicação foi o segundo episódio da série inteira a ter alguma parte se passando fora de Paris. O único que tinha feito isso era Star Trek. As demais saídas acontecem nos filmes de Miracles World, até porque o conceito dos filmes são de se passar em outras cidades. Curiosidade 4. Tivemos uma cena pós-créditos como vários episódios já tiveram, mas diferentemente deles, esse é o único até agora que não tem o Gabriel barra Rock Shadow Monarch, e sim Félix e a sua mãe. Curiosidade 5. A porcentagem de 78,95% que Max menciona é assustadoramente correta, porque Monark, tendo agora 15 Miraculous dos 19, porque ele não tem os brincos, o anel, o broche do pavão ou o relógio do coelho. 15 de 19 é uma porcentagem de exatamente 78,947368 e vários outros números, ou arredondando 78,95% de todos os Miraculous. Curiosidade 6. Marinette se culpa por não reconhecer o Félix fingindo que era o Adrian e acha que não o conhece de verdade por isso, sendo que ela já reconheceu quando nem sabia da existência do primo dele. No episódio Félix negando o beijo que ela mais queria na vida por perceber que Adrian jamais agiria como um assediador. Curiosidade 7. Tramos a dúvida de como vai funcionar o uso dos Miraculous por parte do Gabriel. Ele não vai usar todas aquelas joias prateadas no dia a dia, nem ficar visível com elas. Deve manter só o Miraculous da borboleta embaixo da gravata como sempre e guardou os demais. Isso se ele não os levou para algum aparato das indústrias de Surug e está explorando os coitados. Curiosidade 8. A primeira coisa que Duzu solta ao Félix por o broche é perguntar sobre a Natalie, sendo que tecnicamente ela não poderia fazer isso, porque era sua portadora e deveriam ter saído bolhas na hora. Fora que ela viu a hora em que Gabriel, não Natalie, abdicou dela. Ou isso foi um belo furo de roteiro, ou Kwamis realmente podem falar o nome dos seus donos ou portadores anteriores, ou só podem fazer isso se eles foram abdicados, e mesmo assim, quem abdicou dela foi o Gabriel, não a Natalie. Curiosidade 9. É bem peculiar o porquê Ladybug continua dando talismãs mágicos anti-Akuma para as pessoas, porque quando Shadow Moth descobriu como quebrar eles no final da quarta temporada, ela não deu mais pro Molek, nem pra Riren pelo Kuroneko, ou de novo pra Chloe, só um bonitinho pro sapinho pra servir de lembrança de que o Shadow Moth não vai pegar ele. O que eu até entendo o valor simbólico desse por se tratar de uma criança, agora dá pra uma idosa chata e com problemas reais como a senhora Tsurugi? Ela simplesmente está escolhendo se frustrar sozinha, ainda que tenha uma história ou boatos de que os talismãs mágicos só foram criados para vender produtos da série. Curiosidade 10, e ainda nisso, o talismã criado para Tomoe, por mais simples que pareça, tem exatamente o ideograma da família Tsurugi que ela tem no braço direito, nas costas, e que Yoko tem um anel com o mesmo símbolo. Um dos talismãs mais pessoais que Ladybug já criou. Curiosidade 11. A página do Félix da Wikipédia tem 1 milhão de curiosidades nela. Primeiramente que é uma alusão à Wikipédia, que foi renomeado para Wikipedia. E essa página tem muita inspiração, ou foi copiada na cara dura da Wiki de Miraculous inglês e francesa. Porque essa era a imagem de perfil da página do Félix quando esse episódio ainda estava em produção. E também copiaram a parte da árvore genealógica deles, com a foto da Amelie, que também era da Wiki. Não que faça sentido essas fotos existirem na Wikipage da série, porque são pedaços do próprio episódio Félix, não fotos tiradas por alguém. E na Wikipédia do mundo real, as árvores genealógicas são representadas dessa forma, na horizontal, não na vertical e com imagens. Curiosidade 12. O nome completo do Félix provavelmente é Félix Graham de Vanille Fetton. Nem a Ferry Gonzalez tem certeza porque só deduziu coisas ditas do próprio episódio. Seria muito incoerente da parte da Amelie manter o seu nome Graham de Vanille depois de casar e na hora de batizar o filho tivesse excluído os seus nomes de gerações e tal só para colocar o sobrenome americano do seu marido, Fetton. Curiosidade 13. Em mais coisas já wiki dele, Félix é um prodígio em muitas áreas. Sério, parece ser bem mais que o Adrian. Ele é medalhista triplo em Kung Fu e equitação, que é a montaria em cavalos, prodígio em xadrez e o mais jovem a se formar no ensino médio de Londres. Apenas. Ele deve ter uns 15 ou 16 no máximo, mas já terminou a escola faz tempo. Não é à toa que o desgraçado é tão inteligente.
Curiosidade 14. Rapidamente podemos ver a data de aniversário do Félix, escrita como 2 de dezembro. E sim, na França eles leem data como aqui, não nos Estados Unidos que leem primeiro o mês e depois o dia. Mas a página está em inglês, ou seja, seria lido como 12 de fevereiro. Mas, tudo está escrito de trás para frente. Born, nationality, activity e family. Ou nascimento, nacionalidade, atividade e família. Vai saber o porquê. Que confirmou que ele é britânico, atualmente um estudante, mesmo já tendo terminado o médio. E tem link pra página do Gabriel Agreste como tio dele. Mas fica aí a dúvida se o aniversário da pragrinha é 2 de dezembro ou 12 de fevereiro. Curiosidade 15. E como última informação da Wiki dele, tá? Eu prometo. Tem uma biografiazinha embaixo das informações do Félix que não tá escrita nem em inglês, nem em francês e nem tá de trás pra frente. Ela tá escrita em latim. Meu Deus, como esses produtores dificultam a minha vida. Traduzindo um pedaço, o começo diz: pois assim como somos gentis e generosos, não como exigimos favoravelmente, pois não somos como um favor de investimento, mas por natureza inclinados à liberdade, somos influenciados pela esperança de amizade, mas pela esperança de recompensa. Ou seja, isso não significa nada. Os produtores só meteram um monte de baboseira em latim pra parecer que tinha alguma coisa, porque nesse texto todo não menciona o nome do Félix, da Amélie, do Gabriel, nem do pai dele. Então, é inútil. Curiosidade 16. Ninguém sabe por que a identidade da Alex foi revelada dessa forma, mas isso faz com que ela seja a terceira heroína com a identidade revelada sem alguém descobrir. A primeira foi a Eterna Queen Bee fazendo isso na frente das câmeras, e a segunda foi Ryoko, que virou portadora na frente da Akumatizada e do Rock'em Moth, e mesmo assim voltou várias vezes. Curiosidade 17. Em Miraculous Nova York, filme que oficialmente acontece entre o final da terceira temporada e o começo da quarta, foi anunciada a gravidez da professora Bustier, mas em todas as aparições dela na quarta temporada, até mesmo em Penultime, que é um dos últimos, ela não foi vista com barriga nenhuma. Só agora, na quinta temporada, que lembraram do feto da mulher. Curiosidade 18. E acrescentando ao fato anterior, Suhan confirmou que já se passaram 4 meses na cronologia da série, desde o episódio Furioso Fu até Multiplicação. Sendo que de Penultime pro final da quarta temporada, que só veio acabar de fato agora, não teria se passado tanto tempo. Ela já deveria ter sido desenhada ali com a sua barriguinha. Curiosidade 19. E factualmente, não se passou muito tempo entre Penultime e Risco, porque os episódios Risco, Contra-Ataque, Evolução e Multiplicação se passam todos no mesmo dia. A maior parte de Risco acontece de manhã, Contra-Ataque no período da tarde, Evolução de noite e Multiplicação de noite ou de madrugada mesmo. Um recorde gigantesco para a série que nunca tinha tido tantos eventos num único dia. Curiosidade 20. Não vimos Ladybug e Cat Noir saírem para se destransformar, mesmo que no final de Evolução os dois tenham usado seus poderes, e nem ouvimos qualquer um dos miraculos deles apitarem. Mas eles podem ter feito isso no tempinho entre o final de Evolução e o começo de Multiplicação. Curiosidade 21. E com o seu trauma, Marinette pela primeira vez está de fato seguindo o que ela afirmou, não dar mais atenção pro Adrian. Ela manteve isso por semanas, e no final do episódio não vimos isso ser desfeito de jeito nenhum. Vamos ver se ela vai seguir firme e forte no episódio de Destruição. Curiosidade 22. Plague representa muito bem o Fandom porque ele quer que Marinette e Adrian fiquem juntos. Tick pode até querer também, só que de uma forma menos ativa e sem dar a sua opinião ou mandar ele parar de negar os próprios sentimentos como Plague faz. Curiosidade 23. Multiplicação nos provou que Tomoe Tsurugi é a própria Tony Stark da série, porque em um mês ela programou um troço para ser vendido comercialmente que projeta hologramas, tem inteligência artificial com a forma do Adrian e da Layla, fora o real propósito daquelas coisas. A empresa da mulher é um monstro. Curiosidade 24. E além de serem artefatos de 2050, os anéis garantem uma conexão máxima das pessoas com o Monark. Se ele quisesse, eu acho que nem precisava mais ficar mandando Akuma pra elas e poder akumatizar direto. Não que eu acho que os animadores da série vão deixar de reaproveitar essas cenas. Todos que usarem um anel vão poder ter acesso ao poder do Miraculous que ele possui, e sendo sua medida de segurança para que Ladybug não recupere mais nenhum. Curiosidade 25. Em Erros, porque não há um episódio que não tenha, bem no começo dele, quando Ladybug mostrava o motivo do seu erro catastrófico global, ela põe uma gravação dos heróis juntos do Flammable, só que esse momento não existe. Todos os momentos em que o Flammable estava na ativa com eles foram durante o pandemônio da cidade. Logo, a iluminação disso deveria estar mega laranja, fora o pobre do Rooster Bold que foi calvado pelos animadores. Curiosidade 26. Outro erro agora na dublagem brasileira é na hora que o Suhan ficava questionando ele se Monark tentasse usar o Miraculous do Coelho para mudar o passado. E aí Cat fala, ela já tentou, como se se referisse a Ladybug. Mas deveria ser ele já tentou. Monark já tentou mudar a linha do tempo, mas eles deram um jeito. Curiosidade 27. No evento raríssimo do Gabriel trabalhando, não foi à toa, porque ele estava desenhando seu próprio terno branco já para a apresentação da Alliance e a sua nova imagem toda branca de cegar os olhos que se importa com a segurança de todos. Curiosidade 28. Ademais, parece que eles reaproveitaram mais uma das ideias de quando Miraculous ia ser um anime, e quando Gabriel Agreste se chamaria Richard Sphinx, um vilão que seria todo branco, da cabeça aos pés.
Lembra alguém, né? Curiosidade 29, a cena do Adrian desligando o celular depois de falar com a Marinette é muito igual a de Efêmero, indo dormir feliz depois de falar com ela, só que aqui esse evento não foi apagado. Curiosidade 30, o destino da Natalie segue desconhecido. Ela pode continuar trabalhando lá pelo Adrian ou simplesmente ter se despedido dele naquela hora e seguir da sua vida. Nós precisamos muito de mais um episódio para falar disso, porque durante o time skip ela simplesmente não apareceu nenhuma vez. Curiosidade 31. Adrian e Marinette podem não querer usar os anéis da Alliance, o que seria um dos únicos jeitos de garantirem que suas identidades continuariam secretas, né? Curiosidade 32. O cabelo da Sabrina foi visto bagunçado na animação, o que não é necessariamente um erro, e pra mim ela ficou extremamente mais fofa e bonita com ele assim. Curiosidade 33. Ikari Dozen simplesmente assumiu o objetivo contrário ao do Baker Hicks. Ele queria destruir Paris por estar moderna demais, e ela queria destruir Paris por estar ultrapassada demais. Curiosidade 34. Ladybug afirma que Ikari Ozen se dividiu em 12 cópias iguais, daí que vem o nome Ikari Dozen, porque parece com Yozen, e Dozen é literalmente dúzia em inglês. Só que na hora que batia de frente com elas, podemos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 Ikari dúzias. Ou seja, houve uma contradição aqui. Curiosidade 35. A vara de pescar é um talismã totalmente novo, não é uma repetição deles como muitos que estão sendo reutilizados desde a terceira temporada pra cá. Curiosidade 36. Tomoe foi acomatizada completamente de bom grado, por isso ela tinha total memória das coisas que ela fez com Ikari Dozen. Isso já aconteceu algumas vezes com a Layla ou da própria Natalie brincando de ser Catalyst. Curiosidade 37. Tomoe Tsurugi é oficialmente a terceira pessoa a saber da identidade secreta do Gabriel. Primeiro foi a Natalie, obviamente, e depois Félix, que descobriu na quarta temporada. A Manix não conta aqui, já que ela descobre pela viagem no tempo e também nunca vai dizer quem ele é. Curiosidade 38. Indo pra Londres, Cosmobug e Astro Cat passam por baixo do Arco do Triunfo, sendo justamente o primeiro monumento que Ikari faz questão de destruir. Curiosidade 39. Amelie chamou seu querido filhinho pra tomar um chá, porque isso é literalmente um costume inglês, o chá da tarde, que vem da Inglaterra, e eles costumam fazer isso pelas 4 da tarde. Curiosidade 40. Na sua ida até Londres, eles ficam esperançosos ao ver o Wilhelm, porque ele parece muito com o Adrian, e foi até ele que salvou sua identidade secreta em Gorizila. Bem como usam o próprio túnel subterrâneo do Star Trek e saem pela água mesmo do Canal da Mancha. Curiosidade 41. Mesmo sendo liberto da sua carreira de modelo, Adrian vai ser o rosto e modelo da marca Gabriel Agreste eternamente. Já que todo aquele comercial foi feito por computação gráfica pelo scanner das indústrias Tsurugi, que computadorizou os dois totalmente, e não tiveram que atuar em nenhum momento. Curiosidade 42. Infelizmente não podemos ver se Gabriel estava com a aliança quando permitiu que Adrian siga o que ele quer. Assim como não sabemos se Natalie devolveu a que estava com ela desde o episódio Risco. Curiosidade 43. E obviamente o conceito da Alliance dessas alianças foi inspirada nas alianças gêmeas de Graham de Vanier, que Gabriel tanto preza e conseguiu recuperar a sua no episódio Contra-Ataque. E curiosidade 44. Como último errinho, Monark fala asas negras caiam para se destransformar, quando deveria dizer metamorfose reversa, já que se tratava de uma fusão de vários Miraculous ainda. E por esse vídeo é isso, galera. Mais um turbilhão de curiosidades sobre esse episódio que não dava muita coisa. E vamos passar um tempo sem, já que não temos notícia de quando vai ter um episódio novo. Então, sigam acompanhando as teorias e as notícias. Deixa o seu like para mais vídeos como esse, se inscreve no canal se é novo aqui. Aqui tem a análise do episódio de multiplicação completa. Comenta o que vocês acharam e outras curiosidades. E até o próximo vídeo.